Boa noite, meus amigos da Dinâmica, do Facebook também. Eu quero, dos moradores do Zé Onha, não fui lá, que a minha mãe está na UTI e o estado dela é gravíssimo, só está o coração funcionando. Só quem pode mudar a história dela, pastorado, é Deus. Deus pode mudar a história da Dona Maria, que o povo chama de Dona Mariquinha. Eu avisei o Marcos Paulo, avisei o Gilbertinho, mas os moradores do Zé Onha lá, eu conheço os problemas lá. Desde a primeira sessão aqui, eu pedi para pôr as caçambas de lixo lá, presidente. Os negros fazem festa lá e jogam os lixos na rua lá, Canela. A gente pede, é igual vocês falam, quem tem a caneta que executa. E do campo lá, pastorada, do campo de bote lá do Catu, é um problema sério. Nós fez uma emenda positiva lá. No Catu não precisa de um campo de bote, precisa de dois, três, Gilbertinho. Dá mais de 50 pessoas lá, Fabrício Miceno. Você foi lá, eu fui convidado para ir lá, mas eu não pude ter ido porque minha mãe está lá no hospital. Qualquer hora o telefone liga, você fica apreensível. E sexta-feira eu tirei um tempo, fui na igreja lá no Sítio do Estado. Fui 6h20, o culto começa 7h30. Lá não tem um pare, lá não tem nada, Canela. Não tem uma luz. E a próxima sessão de bairro, o Marcos Paulo Gilbertinho está falando para mim que vai ser lá. Se Deus quiser, o Pardalzinho estará lá. E outras coisas na cidade que está acontecendo, que fala com os servidores públicos, tem de aumentar o salário dos meninos, porque eles é valente. E eles não têm nada, Canela, um equipamento. Tinha que ter um técnico de segurança, acho que a empresa do Rodrigo Bechara tem um cara contratado. Tem que ter um técnico de segurança, porque o jeito que os meninos trabalham é com as próprias roupas dos corpos que eles trabalham, Canela. É perigoso uma roçadeira daquela lá pegar neles, e os meninos é trabalhador. Tem de aumentar o salário deles, sim. Pelo menos o que é necessário na lei, aumentar. Porque eles falam para nós na rua, cobram a gente. Os moradores estão pedindo muitas coisas, o Canela vem que consegue, fala, e você não vê um solo pintado na cidade. No Sítio do Estado, o dia que pintar, Gilbertinho, solo no Sítio do Estado, vai chover, e pôr aquela luminária lá. Porque você sabe que é desde o tempo da Bel que nós vem lutando, Gilbertinho, fazendo, nós nem era candidato, nós nem sonhava ser candidato a vereador, nós cobrava lá. Pedi umas lombadas ali na beirana Coab 2 também, que os moleques estão empinando as motos lá, correndo, que os moradores pediu para mim. E a gente pede, Canela, e o vereador tem hora que fica sem saída, com as mãos atadas e o povo cobrando da gente. Mas tem gente sensata que sabe, pastorada, que nós pede as coisas, é para o bairro do Catu, da Rincão, Biporanga. Nós fez uma emenda positiva aí, que nós ganhou na justiça, Dorival, que... Só o tempo vai dizer que vai fazer ou não. Muito obrigado.